fiquei muito feliz, viu? Tava aqui, ó. De te ver. Tava. Eu pedi pra Deus pra trazer eu aqui. Pois é, tio. E Deus trouxe. Tá bom. Tá? Tá. Olá, pessoal, tudo bem? Seja muito bem-vindo a mais um vídeo. Pessoal, no vídeo de hoje, né? Estamos registrando aqui pra vocês. Tivemos a honra de receber aqui a visita dos nossos amigos e seguidores lá de São Paulo, lá de São Mateus. Nosso amigo Sebastião Pereira. Tudo bem, Sebastião? Tudo bem. E o filho, o Tiago. Tiagão. Olha o tamanho do Tiago, pessoal. Ó. Eu sou pequenininho, perdi lá. 16 anos. Tinha 16 anos, olha o tamanho do tamanho. Tá bom? Aproveitar aqui e mandar um abraço para a esposa dele. Não está conversando aqui agora, é Lene, né? A Lene. Lene, um abraço, viu? E a próxima vez você vem também visitar nós também. Você quiser mandar um alô para a sua família, só de São Paulo? Ah, sim. Mandar um alô para todos aí que assistiu o Roberto Luna, Vida na Roça. Se a minha esposa assistir também, um abração para ela. O meu filho Daniel. O pai já está com saudade de todos vocês aí. Fica com Deus, tá? Tá aí, pessoal, aí. É, ele me ligou, tá em Jaí, mas tá em Jaí, eu fui lá, recebi eles. Comprou uma cesta básica e algumas coisas que nós vamos levar lá pro corredor. Eu vou levar ele lá, quer conhecer o corredor, né? Conhecer Sula. É. Vai conhecer Sula. A cesta básica vai pra família de Sula, né? Comprou iogurte, umas balinhas pras crianças lá no corredor. E vamos mostrar pra vocês tudo hoje, tá? É, minha esposa já fez o almoço, né, nega? Já. Nós vamos almoçar e depois do almoço vamos descer pro corredor. Já passei na casa da Dona Andete, conheceu a Dona Andete também, não foi? É. Eu vou botar depois do pedaço do vídeo, né? Nós passamos lá. Conheceu a Dona Andete também. E muito obrigado pela visita. Nada, eu que agradeço. E falar um pouquinho mais. Agradecer primeiramente Deus, né? Por dar esse privilégio de eu estar hoje aqui na casa do Roberto Luna, que para mim é um prazer muito grande. Foi um sonho. Que hoje Deus fez eu realizar esse sonho. Obrigado. E todos nós da nossa família lá, minha esposa, meus filhos, ver os vídeos dele, nós gostamos muito dele. Obrigado. Então, para mim é uma honra estar aqui hoje, conhecer eles aqui. E trouxe presente para nós também. Eu até pegar o presente, esqueci do presente, tá? É. Ganhou. Nada, uma lembrancinha para quando usar, lembrar de nós. Aqui já trouxe para nós também, ó, um presente. Esse foi para mim, esse foi pra minha esposa. E anteontem foi meu aniversário, né? Até coloquei o vídeo. Foi o prêmio do aniversário que eu ganhei. Sim. E dia 12 também é aniversário da minha esposa também. Olha, antecipado, já ganhei presente, sim. Ganhou antecipado já. Tá bom? Tiagão, quer mandar um alô para alguém lá? Um abraço. Um abraço pros inscritos e pra minha família. Aí, ó. E ele tem a voz locutor também, né? Tem a voz do Rosão. Fala grosso. Vou mostrar aqui, no carro dele aqui, a cesta básica que nós vamos levar lá pra família de Sula. E ó, os brinquedinhos. Vamos mostrar lá. Pode ir lá mesmo. Né? A chave tá lá, gente. Bora. Olha aí, pessoal, ó. Ele fez uma cesta bem grande. E produto de limpeza, né, nega? Aqui, ó. Tem um produto de limpeza que separou pra não misturar. Carne também, eu comprei carne, né? Eu pedi comprar carne, eu comprei carne de sol, porque carne dele não tem geladeira lá, né? Carne de sol já picadinha pra dona Geralda. Bolacha pra criançada lá, nós vamos entregar. E ali dentro tem o todinho, né, que Sula gosta. Isso, tá lá. Todinho. Ele pediu pra comprar, né? Aí nós passamos no supermercado e comprou. Aí nós vamos almoçar agora e vamos sair daqui agora, descer no corredor e lá vamos registrar, fazer o vídeo mostrando. Vai conhecer o Sula. Tá bom? Fica à vontade aí, a casa é sua. Ah, obrigado. Fico muito feliz, viu? Esse aqui, essa poeira aqui é porque ele veio lá de Vazelândia, né? Isso, é. Ele veio de Vazelândia, a família dele mora aqui em Vazelândia, né? O corredor veio passear lá e veio. Olha a poeirinha da estrada lá. É. Isso aí é. Pra vocês em São Paulo não tem isso, né? Não. E aqui pra nós é o que mais tem. Ixi. Pode bater aqui, mas pode. Fechou. Aí. Tá bom, pessoal? Fica à vontade, seja bem-vindo ao vídeo. E lá no corredor nós vamos mostrar mais pra vocês lá. E agora vamos almoçar, que já tá com fome, já é mais de meio-dia, né, Nico? Eu acho que é. É. Vamos embora almoçar.
Pessoal, acabamos de almoçar aqui agora. Quer mais não, senhor? Quer mais? Ah, Deus abençoe, tô satisfeito. Tem mais, Thiago? Não, Deus abençoe. E agora eles vão, a sobremesa vai comer aí, ó, um pedaço do bolo. Foi o bolo do meu aniversário, tô no vídeo de ontem. Só que tá acompanhando, viu aí, ó. Um pedaço e a sobremesa do... Vai comer. Comer à vontade aí, viu? Você é do aniversariante? É, não, pode comer. Não, vamos comer agora. Deixa eu te dar um parabéns que eu não dei, rapaz. Agora que eu tô lembrando. Obrigado. Parabéns, que Deus abençoe com muita saúde. Muito paz e esse coração enorme que você tem aí. Obrigado. Parabéns. Obrigadão, Deus abençoe. Ah, eu esqueci, eu não sou muito desses negócios, não. Eu sou meio caretão. Pode comer. Comer é bastante. Come aí, rapaz. Não, vamos sentar agora. Isso é, Fê, não quer? Não, nós estamos satisfeitos. Comprou um bolinho aí. Nós é pouca gente. Mandou comigo. Estamos satisfeitos. Pessoal, nós estamos saindo agora. Corredor, né? E lá vou mostrar pra vocês a visita lá na casa de Sula. Sebastião, Matiá, quer conhecer lá a Sula, né? E vou mostrar pra vocês lá, tá bom? Vamos nós. Vamos nessa. A nós aqui de novo. Eita. Boa tarde. Boa tarde. Vem cumprimentar nós. É. Matheus, o moço conhecer vocês aqui, ó. É. Lá de São Paulo, vem conhecer vocês aqui, ó. É. Aí, ó. Tudo bem com a senhora? Tudo bom, senhor. Graças a Deus. Tudo bom, dá um abraço aqui. Ei, prazer conhecer a senhora. Tá bom, seu Zé? Tudo bem? Tudo bem, seu Zé? Beleza, tudo bom. Aqui é Neto. Em casa também? Tudo bom? Deixa eu vai ali. É, garoto. Tudo bem? Eita. Essa ali é Sandra, é filha dela também. Ah. Tá. Tudo bem? Tudo bem. Bom. Eles são lá de São Paulo e veio aqui visitar vocês, quer conhecer Sula, né? É. Trouxe uns presentinhos pra ele aí. Eu não tô muito bom, que tô meio ruim da coluna. É. Coluna, Sandra? Nossa. A coluna. A Giovanni, tá bom, Giovanni? Você quer uma bolachinha? Pelo litro? Nós trouxe você também ali, ó. Meu neto. Aí, ó, esse moço que trouxe você, ó. Abre lá o carro, vamos pegar pra ele aqui, ó. Seu Marcião. Cadê a Aninha? Ah, é, deixa eu dar uma olhada pra ali. E a caçulinha? Tá na Catimaria. Olha, Giovanni. Ô, Jean. Jean tá com a cabecinha. Mas você tá morando de novo ou não? Tá lá ainda? Não, nós tá lá ainda. É o piruletinho e as bolachinhas pra mim. Tá por mim ali. Aí, pessoal, a Tiago tá sendo o cameraman nosso aqui. Minha esposa não veio, segura o telefone pra nós aí. É facinho. Você me entrega pra ele lá em casa, arrasa o pacotinho aí. Cadê a minha? Aqui, ó, já dá um pra você aqui, ó. Eu tô tomando. Vem cá, minha. Tá, minha, bolachinha. Tá, minha. Olha pra câmera aqui, ó. Olha pra câmera aqui, ó. Tá assim, obrigado. Tá, obrigado. Fala, obrigado. Ó. Aí, ó. Aí o tio dá uma pergunta aí. Tá, obrigado. Sul lá pra nós, tá aí. Ah, sim. Aí, Thiago, muito bem. Mas, seu Zé, esse moço aqui, ó. Esse povo do coração enorme aqui, ó. Foi lá de São Paulo visitar nós, né? São Paulo, né? E trouxe pra vocês uma cesta básica. Trouxe ainda. Tá aqui no carro, aqui, ó. Vou entregar aqui. Uma cesta básica bem grande, nós comprou lá, até carne pra vocês, comprou, tá? Eu queria vir conhecer vocês, quer conhecer, vai, vamos lá agora visitar a Sula. Tá bom? Não tá entregando? Tem um salário do menino, mas não tá dando pra nada. Esse bebê tem a gente que paga pra não gostar. Uhum. Ah, tá. Falando na energia, a energia ligou aquela vez. Foi rápido? Quer dizer, eu já fui lá. É, ligou, não desligou. Ah, tá, é bom falar isso aí. De Deus, né? Aproveita os vídeos aqui, agradece o pessoal que ajudou vocês. Aquele povo que veio aqui lá da Suíça, sei. Foi eles. Agradece eles aí, que foi eles que pagou. Foi, né, Gilberto? Dona Aí. Agradece eles aí, gente. Agradece o amanhã, eles estão falando. O povo. Pois é, Deus é que é de agradecer. E muito, né? Deus, só os mesmos que agradecem. Né? Só os mesmos que agradecem. Pela bênção que fez, né? Para nós, né? Só os mesmos, porque... Aí, ó. É, só ele. E depois daquele dia eu não tinha vindo aqui ainda, eu paguei lá e não vim. Aí ligou a energia. Tá sua frente, Gilberto. Vamos pegar a cesta básica aqui pra. Ou eu vou deixar o Sebastião mesmo pegar. Ou eu não vou pegar a cesta básica, não é ele.
participar daqui do nosso trabalho voluntário aqui no corredor. É. Tá pesado, viu, Dião? Depois daquele almoço lá, eu fiquei forte. Onde põe? Aí, vai pôr lá dentro. Aí, ó. Tem produto de limpeza aqui, ó. Sabão, é, tá bom, detergente, tá desinfetante, sabão em pó. Que tem carne. Você entregou lá? Já. Tá em cima da... Você viu aqui, você entrou aqui? Você vai... Aí, ó. Ó, oh, a nenenzinha aí, ó. Caçulinha. Oi, neném, olha aqui, ó. Aí, deixou a cesta baixa aqui. O menino tá ali já com um pirulito. Cadê o pirulito dessa daqui? Dá um olhar também, ó. Tem que ter, né? É. Vamos lá agora visitar a sonda, pessoal. E eu faço questão que as pessoas venham aqui, né? O seguidor nosso vem aqui e vem conhecer o corredor. Né, seu Zé? É, isso mesmo. Tá vendo um vídeo diferente, vem vendo ao vivo aqui, pessoalmente. É. Realidade é outra coisa. É. É Deus que manda, né? É. É. Vamos lá visitar. Bora, Sadem, bora lá. Bora. Vai, tá forte, né? O aluno tá meio ruim. Tem aluno. Oi, Geraldo. Tô falando com ele aqui que a senhora faz a comida, aí né? É, a cozinha é minha, sobre essa é. Cozinha dela. É, eu cozinhei aqui, aqui era a mãe, né? E depois ela vai para ali. Cozinha aqui. Tô bom, assim. Eu estava comendo lá, mas o gás acabou. O gás está caro, né, Silvio? Mas eu estou comendo na lenha. Mas também eu estou usando a lenha também. Você, né? Eu também, né? Vamos lá. Vamos lá, né? O gás ficou. Está cheio de dia já. Olha o suco aí, Silvio. Cai no cantinho. Ô, bem. Então, tá bom? Vamos, graças a Deus. Graças a Deus. E aí, meu irmão, o que é que você achou? Bom, velho. Tudo bom mesmo? Bom, graças a Deus. Tá com saudade de você? Saudade. Saudade de você? É, né? Sula, que? Esse rapaz aqui, ó, veio visitar nós. Ô, rapaz! Lá de São Paulo. Sou Sula. Ô, bom? Tudo bom, Sula? Você chama? Te amo. O que amo? É. O que amo? Ó, um prazer te ver, viu? Tá, o que amo? Vim de lá pra te ver. Tá, que amo. Tô muito feliz. Tá, que amo. Tá bom? Tá. Rapaz, que felicidade minha hoje. Lá de São Paulo, vim conhecer. Te amo. Ele viu o seu vídeo e falou, vou lá conhecer ele. Foi mesmo? É. Uhum. São Paulo, você tá vendo? São Paulo. Vim te ver, Sula. Vem, vim te ver. E ele, o filho dele, tá chegando pra ele. É, Thiago. Thiago. É. Ô, dói dele. Mas eu fiquei muito feliz, viu? Tá bom, Thiago. Vim te ver. Tá bom. Eu pedi pra Deus pra trazer eu aqui. Pois é, Thiago. E Deus trouxe. Tá bom. Tá? Tá. Isso. Aí ele comprou pra você aqui todinho. Todinho. Comprou pirulito, bolacha. Você gosta, senhor? Gosto. Olha aí, que maravilha, né? Uhum. Eita. Vou dar uma pra ele tomar aqui já. É. É um da Meninha? Ah, ela gosta também, né? É, tia, gente. Chegou hoje, Gilberto. Tô só indo pra nós, eu. Passa mais é. É, chegou hoje. É o Sul. Olha que maravilha. Aí, tá hoje. Você veio hoje conhecer pessoalmente, né? É. Eu já era dois, Gilberto. Levou um, né? É, o mais velho é de jeitinho. O mais velho é mais forte que ele. Ele não chegou também, não. Eu lembro que ele falou mesmo que era dois. Era dois, gente. Era dois. Tá derramando, Sula, na roupa? Tá bem aqui, ó. Tá? Então, Giovanni. Derramando, né? Ô, Sula. Aí ele gosta de brincar com os carrinhos, a motinha. Violão também gosta. Bateu o violão. Quebrou as cordas, né? É. Eu acho que quebrou, Gilberto. Tá faltando uma. É, faltando uma, ele falou que quebrou. Tem bolacha também, Sula, ó. Aí, tá, né? Tem quantos anos, meu Sula? Quantos anos é, velho? O Sula, quantos anos é, velho? Aqui, ó. 31. É, eu calço. Parabéns, você também, viu? Tá bom, tá bom, tá bom. Bolacha recheada, você gosta? Eu gosto. É, ele é um marmão. Ele já nasceu do frente. Já, nasceu da gente. Pirulito também, Sula? É, não, Deus faz assim. Ele é mais velho. Ó, Sula, que bênção de Deus, né? Tá bom, Tião. É, ele tá bom. Eu não gosto, fica aí, Sula, você gosta. E não esquece o nome mais agora. É, esquece não. Aí, ó, maravilha. Oi, não quero não. Quer também, Dona Geraldo? O que, gente? Pirulitinho. Me dá aí, eu quero. É, quer mais o seu Zé também? É, o Zé também. Então, fica aí, tu não quer, Zé? Não, não quero não.
cada um. Todo mundo tomando. Um todinho, né, senhora? Bem aqui, ó. Aí, ó. Agora eu posso chamar você de meu amigo? Pode, pode que eu. Pode? Pode. Ah, graças a Deus. Meu amigo. Que eu tenho mais um na, na terra. É bem que eu. Que eu conheci aqui o Roberto, é meu amigo. Roberto é. É. E agora é você é, também. É eu que eu. É. É. Meu amigão, né? Meu amigão. Ah, maravilha, viu? Eu vou mostrar esse vídeo para um... Um amigão meu lá em São Paulo também. Com amigão? É. Uhum. Manda um abraço pra ele. Um abraço, Luciano. Abraço, Luciano. Aê! Vamos, Toto. Mais um. Esse aí acabou. Uhum. É que eu falo pra ele, senhor, que eu tenho muito amigo. Pois é. É, graças a Deus, cabe, né? Cabe. Amigão, pessoa boa. É mesmo, tio. É. É. Se for gente ruim, não quero que seja meu amigo, não. É amigo, tio. A gente boa igual a você, assim eu quero. Pois é, tio. Cara, nota 10, né, senhor? É, tio. Maravilha, viu? Uhum. Eita, menina. Eu tô realizando um sonho hoje, senhor. É mesmo, tio? É. Eu ouvi o Roberto vir aqui, uhum. Falava com você, filmava aí. É. E eu sempre pedi a Deus, pra Deus me dar a oportunidade de vir aqui. Eu sei, tio. É. Uhum. E é longe de lá aqui, sabia? São Paulo, é? É. São Paulo é longe. Nossa. Aham. Uhum. E da onde o Roberto mora aqui também, é muito longe, senhor. É, é longe. É. Aí nós veio, uhum. E eu tô com meu sonho realizado. Pois já, é, tio. De te ver aqui. Uhum. Maravilha, é. Graças a Deus. Tá bom, tio. Você tá bem de saúde, né? Saúde, graças a Deus. Aí, que beleza. É. Isso é importante. O resto, Deus abençoa e prepara pra nós, né? Pois é, tio. É, pode tomar um todinho? Uhum. Senão ele gela. Uhum. Aí, pessoal, ele gosta de ficar nesse cantinho dele aqui. Tem um sofá, mas ele gosta de ficar mais aqui, né, dona Geralda? É, dona Geralda? Essa gosta de ficar mais aqui, né? É. O cantinho tem. Não, tem não o sofá aí, não. Ele não gosta do sofá, né? Senta lá, aí, os cantinhos aí. Cantinho. Ele é mensagem, deixa eu ver. Ele ganhou também o sofá. É. A cadeira pra sentar, mas ele fica mais no cantinho dele aqui. Ele gosta mais do canto, né? É, o cantinho dele. Tipo humor, né? Tu trouxe o cantinho, mas não tem rede, não. Ah, Roberto, chegou mais, cadê, cadê? Cadê? Esse aqui é Miguel ou Micael? Deixa eu ver. Aqui só tem um. Micael, cadê o outro? Tá ali. Também, deixa eu pegar um toldinho aqui. Então, viu? Toma aqui, ó. Chama teu irmão, ó. Eles são dois gêmeos. É idêntico, os dois. Ah, é, viu? Nossa, não sei. Sula. Agora Sula é meu amigo. É, tio. Graças a Deus, né, Sula? É, tio. Vocês irem pra cidade lá é muito ruim daqui, né, Sula? É, não. Nossa. Transporte que é ruim, né? É. Não tem carro, não tem nada. Tem hora que pra gente ir adoecer um pra caçar em Bulança, quando vem, já. É mesmo, né? Quando essa menina pequena nasceu, quem cortou o indico foi eu. É? O médico veio, quando o médico veio, ó. Demorou. Aí eu cortei o indico com dois dias, aí a Samu veio buscar, com dois dias o indico da menina caiu. Pensando? É? Com dois dias. Então saiu a parteira também. Foi da outra, essa maiorzinha? Foi da maiorzinha. É da maiorzinha. Então tá aí, pessoal, nós estamos hoje visitando aqui, né, a comunidade Corredor, visitando Sula e nosso amigo Tião, queria conhecer aqui, né, e hoje, e aí presenciou, né, Tião? É. É um sonho realizado? Sonho realizado. E quem querer vir aqui para ver a situação, melhor ainda. Porque ver no vídeo é uma coisa, a realidade aqui... Totalmente diferente. Mas eu já agradeço já, viu, pelo carinho que você tem com nós, agora no canal aí, por essa ajuda que você deu para eles aqui, tá sempre ajudando nós. É uma pessoa que sempre nos ajudado, incentivado também, né, com palavras, com os comentários. Isso é ajuda demais, mano. E Sula já é um amigo que nós. Tá aqui há muito tempo, né, Sula? Tá bem. Cabelinho tá cortado. Tá. Tá bom. A Sula, desde lá, adotei ele como meu amigo. Pois é. É. Sem ele saber. Pois é. Eu falei, esse cara vai ser meu amigo. Uhum. Né? É. Eita. Sula, vamos dar uma volta aí. Tá bom. Fique com Deus. Viu também, Alberto? Com Deus. Pode tomar seu taldinho aí, viu? Tá bom. Deus abençoe. Amém. Muita saúde pra nós. Tá bom.
Tchau, Sula. Tchau, que honra com Deus. Amém. Fica com Deus, viu? Muito bem, meu amigo. Deus abençoe. Uh-huh. Que te dá muita saúde, tá? Bom, tá? Tá bom, tio. Foi um prazer enorme te conhecer, viu? Tá bom, tio. Tô muito feliz, tá hoje. Bom, tá bom. Conta mais um pra ele. Vai gozar pra você lá fora, viu, menino? Só dar um pauzinho dele e acabou. E eu vou deixar mais banhado pra sair pra ele depois. Então, não dá esse aqui que secou. Ah, não, acho que não tem. Tem? É esse aqui que secou. É. Essa outra aqui. Toma aqui. Aí, tá bom. Ai, nada pra mim ali fora. Oi, tchau, Sula. Fica com Deus. Um abração. Eu tchau. Também. Tchau. Tchau. Já vai entregar ali, garoto. Que grego. Vai ver, vai ser daí. Boa tarde. Já vai entregar, se me entregando aí, vai. As garotadas? É. Aí, cadê o outro? Quem não recebeu? Tá bom. Já recebeu, já. Foi embora, menino. Pirulito. Foi embora, é. Coisa boa demais, né? Aí, ó. Tá, menino. Aí, menino, não sei, menino. Aí, ó. Não tinha barra, menino. Sula, não gosta de pirulito? Ah, já pegou lá, né? Dei pra ele também lá. Ah. Fique com Deus, abençoe. Amém, Já veio aí pra senhora. Já veio? Já veio. Já veio. Eu dei umas 100 reais na gerada aqui. Né? Eu já compro pra frente. Já deu certo. É, tem carne lá, cara. Ah, então tá. Então só tem uma pessoa. Eu vou comprar remédio e outra coisa. É. Né? Amém. Eu tenho uma pessoa. Aí eu vou guardar. Né? Que eu vou deixar pra convidar aqui. Porque eu bebo dentro das peças que ele é ali. Eu não vivo em carro, não. Tá certo. Não, bebo não. Em casa só o café. É. É, só o café. Em casa aí. Então mesmo, ele enquanto no golzinho, agora parou. É que Deus vai lá, tchau. Deus abençoe a senhora, viu? Obrigado, José. Fica com Deus. Prazer conhecer vocês. Tchau, tchau. E o senhor também. Deus abençoe. Amém. E o senhor Gilberto também. Amém, Daniel. Amém. O senhor também. Vamos, Tiago, tá bom, tchau. Pessoal, nós chegamos agora, retornando aqui, voltamos agora do corredor. Vamos lá, entregamos, né? Cesta básica, os presentinhos na Paçula. Levei nosso amigo aí para conhecer a realidade do corredor. O que você achou lá? Gostou da visita? Foi boa em parte, mas a situação do povo lá muito precária, né? Povo sofrido. Dá dó, né? Longe da cidade, longe de transporte, da saúde. É. Sofre demais aquele pessoal ali, né? E aquele asfalto cheio de buraco, ela chega lá, né? Meu Deus do céu. O carro, você sai de um, cai no outro. Não tem como sair. Ou passa dentro dos buracos, ou dentro do mato. É. Muito feio. É. Por isso que eu gosto que as pessoas venham aqui, né? Quem quer ir lá, eu levo lá pra conhecer.
como é que é a rotina. É, é. Essa é a realidade do povo lá. Tá bom, pessoal, aí nós chegamos agora. Já tomou uma água, né? Minha esposa tá acabando de fazer um café aqui. Tomou um cafezinho, um leite, um queijo. E estamos registrando para vocês a visita dos nossos amigos aqui hoje, lá de São Paulo, lá de São Mateus. Lá como é que chama o bairro lá? É Jardim Santo André. Jardim Santo André. Um abração a todo o pessoal do Jardim Santo André, viu? E todo o pessoal de São Paulo aí acompanhando nosso canal. Muita gente mesmo de São Paulo, do interior, tudo lá, né? A todos os que assistem o canal aí, que é inscrito, eu mando um abraço de coração para todos vocês. Agora, pessoal, chegou a hora do café agora. Cafezinho com leite. O queijo é o queijo mineiro. Você gosta, Tiago, do queijo? Gosto. Queijo mineiro é bom, viu? Tiago também gosta, Tiago? Gosta. É bom. Esse queijo, lá pra vocês, tem muito dele lá ou é difícil chegar lá? Não, só que vai daqui. É, quem leva daqui tem alguns. É. Eu tenho um amigo do projeto que ele manda toda semana 200 queijos pra São Paulo, vou que vendo lá. Desses aqui, ó. Queijo mineiro. Mas bem pequenininho, assim. Uhum. Aí, pessoal, um cafezinho com leite. Potinho frito, mas tá muito não. Parece isso é o que, né? Eu errei na... Biscoito de goma? É de goma? De goma. Biscoito frito de goma? Eu vou mais no queijo. Você desligou, foi aqui? Foi. Eu coloquei pra encher a caixa aqui em cima e a caixa do lugar lá. Não tá muito fresquinho isso aqui. Tá. Até semana. Tô chamando o gado aqui, pessoal. O gado que a esveluna não tá vindo aqui, ó. Ela tá ficando muito medo do gado lá, se não chamar assim não vem. É. Tô com medo de água pra enganar ela aqui, pra passar aqui. Ela renuna. Vem, vem, vem. Vem, vem. Go, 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 go. É bonitinho demais no meio do gado, você vê? É. É uma miniatura, uma de brinquedo, né? Olha ela pra onde que é aí. Tentando passar lá, o arama tá alto pra ela, já tá crescendo. É. Vem, Luna. Vem, tom, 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 tom. Vem, vem. Vem. Vem cá, você conheceu o pessoal aqui, ó. Aí, ó, sou Sebastião e Thiago, aqui, moço. Aqui é o leite, não tá nem aí. Vamos. Agora de leite, viu? Toma duas madeiras aqui, ó. Aí vai lá pro meio do. Vou botar pro gato, segura aqui, né? É porque ela ficou pequenininha ou é a qualidade dela que é pequena mesmo? A qualidade é a minha vaca que fala. Ah, é a minha. A mãe dela é de tamanho de mãe. Não, mas baixinha, mãe dela é muito difícil. Ah, é a minha vaca que fala. Não cresce não. Tem um sal lá. Esse ali é o mansinho, aquele vermelho, mas vermelho é manso. Gosta de vermelho? Calma, mansinho. E é bom lidar com gado manso assim, viu? É. É bom demais. É. Né? Porque só chamar, onde é que estiver lá, eu chamo aqui, bate no corpo, eles vêm tudo. Acostumou, né? É. Com um salzinho ali. Bebe água aqui. A Luna acabou de mamar e não quer parar mais não. Quer na outra mamadeira. Pega a Luna. Pronto. Agora não sai do pé dela. Enquanto não dá outra mamadeira pra ela. Deixar ela sobra lá em cima e cai lá na caixa. É, eu subi assim, livrando
Pega mais um pra ela, né? Não, mas deixa dar mais, tá muito quente. Ela vai ficar igual criança. Vai, né? Vai. Olha lá. É igual criança. E é porque eu tô deixando o dia todo com o gado lá no pasto pra ver se ela vai, né, ficando mais com eles, mas mesmo assim ela não larga do pé da gente. É. Olha lá. Não, e quando você ideia, aí minha esposa tem uma que não quer atender ela, entra lá pra dentro, fecha a porta, ela fica dando cabeçada na porta da cozinha, ela bate a cabeça, tem que abrir. Não, ela quebra, né? Que ela tem força. Pessoal, vamos finalizar o vídeo aqui, né? Hoje recebendo a visita nosso amigo aqui, Sebastião e Tiagão, filho dele. Né? Mostramos para vocês aí, passou o dia com nós, né? Foi lá no corredor, visitamos Sula e quis registrar para vocês aí, tá bom? Quer fazer algum agradecimento, mandar uma alô para alguém, pode ficar à vontade. Agradecer a esse homem aqui, a esposa, que nos recebeu muito bem, e agradecer a Deus também, que nos deu vida e oportunidade de nós estar aqui. Amém. Um abraço para todos, fica com Deus. Amém. Agradeço também pela visita, viu? Volte mais vezes, as portas abertas. Próxima vez traz a esposa, traz o outro aqui também, Daniel. Deus prepara. Obrigado também, viu, Thiago, também. De nada. Eu agradeço pela atenção. Tá bom, pessoal? Muito obrigado, até o próximo vídeo. Tchau, pessoal. Se Deus quiser.